I'm a mind slave, eight friends, fear them up and then I slip. Under money trees I bought, thinking I could save them all. Hard for me dealing with emotions that I feel. Couple friends turned to Judas that I feed to get me killed. Yeah, had to let you know, I had to let you. Now they asking for a reason, I was solo dreaming. Every single season of me, it's every single reason of me. Dream, shade is down. Under money trees I bought. Now they come around like they know me now. Is it just a path I walk? Thinking I could save them all. I can't even save myself. I care. Maybe me and God could talk. Yeah.
Fala, galera! Boa noite! Imagens ao vivo de Amsterdã, na Holanda. Johan Cruyff Arena é o palco do jogo. Eu, Gustavo Villani, tenho aqui ao meu lado na cabine número 8. Tativa nem poderia ser diferente, Caio. O time hoje faz o seu 8º jogo e tudo indica que vai conseguir subir de divisão. Só precisa manter o bom rendimento. Corredor livre na lateral. Cruzou no meio da área. Manda direto para fora, para alívio da defesa, Caio. E foi um lance bonito, Villani. Arriscou de voleio e pegou bem. Pena que ela acabou saindo. Matar. Se enrolou. Entrega a bola de graça. Rodríguez, Santos, deu combate numa boa, sai com a bola. Fox, o time vai girando a bola, de pé em pé, tentando um espaço na marcação. A bola sai pela lateral. Cabe o levantamento. Bom corte. Eles vinham com um perigo. Intercepta o passe na hora H. Dividida limpa. Atenção, bateu. Para na zaga. Abre na lateral. O time toca bem a bola, vai mantendo a posse. Tocou, tocou, tocou e mal. Faltou objetividade. Tem ângulo para o cruzamento. Aparece o zagueiro, bloqueia, mata o cruzamento. Bateu o escanteio, escanteio curto. Cruzamento fechado demais, fácil para o goleiro. Santos. Afasta o perigo, ele tira. Fox. E vem ataque, atenção. Aparece o goleiro, tira de soco. Todo mundo na boca do gol, o árbitro aponta escanteio e a chance para desempatar o jogo. Escanteio cobrado, atenção. Jogo parado, impedimento marcado. Errou um pouquinho o tempo da linha. Ele ficou à frente, errou a passada. Antecipou muito bem, fez o corte. Dali pode bater na área. Pressionou bem e cortou. Vem a bomba para fora. Foi da força, Caio. Finalização muito forte e saiu raspando a trave. Levou muito perigo. Que enfiada de bola no ataque. Olha só, para fazer.
Pegou o goleiro. Os números confirmam o que a gente está vendo, Vilani. O jogo está brigado, com uma posse de bola bem dividida e muita disputa no meio de campo. E isso explica o 0-0 até aqui. Passe preciso, mais um, tá bem no jogo. Outro passe preciso, erra nada. Entregou a paçoca no lance. Dá a bola de graça. Avança, conduz, numa boa. E entregou de presente. Dali pode mandar na área. Rodríguez. Arbitragem indica mais um minuto de bola rolando. O juiz encerra a primeira etapa. Nenhum dos times abre o placar até aqui. 0 a 0. Caio dois times. Apita o árbitro, começa o segundo tempo, já tem bola rolando. E eu quero ficar de olho para ver se vem alguma surpresa por aí. Rodríguez. Santos. Tentam achar uma brecha, vão tocando a bola. Corta a defesa na área. Dá o passe de lado, na lateral. Recupera a defesa e o lance era bom. Passe errado, a defesa agradece. Tava de olho, deu o bote, interceptou bem o passe. Dá até pra alçar a bola. Toma, na boa, só a bola. Cochilou, o cachimbo caiu, perdeu a posse. Saiu, é só arremesso. O passe para na marcação. Boa proteção da bola. Lewandowski. Rodríguez. Abre na lateral. Bom corte. Eles vinham com um perigo. Rodríguez. Rodríguez.
A bola sai pela linha de fundo, tiro de meta marcado. Fox. Toca, atrapalha, não tem outro jeito, tem que ter paciência. Deram uma bobeada, perdem a bola no ataque. Rodrigues. Boa bola para correr. Recupera a bola. Dá para sair o contra-ataque. Deu a bola de presente. Escanteio confirmado pelo árbitro. A chance é boa. Jogo empatado. Olha o placar. Bola curta. Pode ser ensaiada. Passa por todo mundo. Que isso? Ninguém toca. Pressão. Recupera a bola no ataque. Batida para o gol. Porta fechada. Carimba. Disputa no corpo. A bola sai pela lateral. Até a última gota de suor puxando o ataque para tentar vencer hoje. Veio a pressão, eles retomam a bola lá no alto. Rodrigues. Olha só para fazer. Gol! Da vitória no finalzinho. Falta pouco, difícil esperar uma reação agora. Que final de jogo! Conseguiram o gol no final, Caio. Vai ficar ruim para o adversário, Vilani. Não sei se dá tempo de esboçar uma reação. Pode cruzar, tem espaço. Para empatar no finalzinho do jogo. Quero ver um gol agora, mata o jogo, tá tudo igual. A bola é dele, tranquilo, pega o goleiro. Belo carrinho, bumbum no chão para ficar com a bola limpa. Vamos acompanhar esse ataque. Deu bem a jogada, intercepta o passe. Arbitragem aponta, indica mais um minuto de acréscimo. Boa chance para cruzar. Grande interceptação, a chance era clara. Fim da segunda etapa, o empate segue lá.
Quem tem garrafa vazia para vender? Rola a bola, começa a prorrogação. Muito. Tudo dança, batata entra, amor de batista.
gata. The party's gata. The party's gata. Tell me, are you ready, yo? Are you ready, yo? You're ready, like it, yo. Listen to the do re mi to pass all that it do. Pass all that it do. Tell me, are you ready, yo? Boa noite para você ligado na EA Sports, ao vivo aqui, direto do Mestalla em Valência. Vamos nessa. Eu, Guga Villani, tenho o prazer de apresentar aqui ao meu lado o amigo, grande comentarista Caio Ribeiro. Vamos juntos, tabelando, informando tudo para você. Tô achando que vem coisa boa por aí, Caio. Essa é a oitava rodada e até agora o time tá bem na fita. É difícil imaginar que eles não consigam subir de divisão nessa temporada. Bola cruzada, segunda trave. O cruzamento veio fechado demais, bola fácil para o goleiro. Vai conduzindo com a bola no pé. Quero ver! Ake barrou! Ele pegou, que reflexo, Caio! E foi mérito do goleiro mesmo, Villani. Essa bola ia entrar. Mandou curto o escanteio. Bola longa, segunda trave. Tira o cruzamento de soco. Fazer e desempatar. Se estica o goleiro e defende. Saiu o escanteio. De cabeça, manda para trás. Impedimento. Fez a jogada certa, mas correu antes. Pode vir o cruzamento. Desarma o perigo na área de defesa. Toque pela lateral. Sai pela linha lateral e arremesso. Passou mal, a defesa retoma. Santos. A marcação estava ligada, esperta, corta o passe. Fox. Fox.
Marcação esperta, ligada, corta o passe. Rodrigues. Bola para fora. Arremesso marcado. Vão se aproximando da área. O ataque era bom, eles perdem a posse. Passe errado, direto na marcação. Envia a bola para correr. Chega bem na área e corta. O auxiliar aponta para a área. Assim é tiro de meta. Pressão, recupera a bola no ataque. Bateu pro gol. Vem a bomba para fora. Foi da força, Caio. Finalização muito forte e saiu raspando a trave. Levou muito perigo. Deu bem, se posicionou e cortou a bola. Bela defesa, a bola tinha endereço. Tudo igual no placar, a bola sai pela linha de fundo, o árbitro aponta escanteio, é a chance de passar à frente. Recua, ajeita de cabeça. Rapaz, atenção, o goleiro erra, vem perigo. E eles vão descendo para o ataque. Eles recuperam a posse da bola. Rodrigues. Antecipou muito bem, fez o corte. Dá o bote, toma a bola. Intercepta e mata o ataque. Vilani, os números mostram que a posse de bola está bastante parecida. Só que as equipes estão sendo cuidadosas demais. E a partida está meio parada por conta disso. Desse jeito, o 0-0 vai ficar até o final. Já passou pelo marcador. Pode cruzar dali. Chega a defesa e retoma. Vem chegando bem no ataque. Atenção, bateu. Defende o goleiro, fica com ela. Desce para o ataque. Defendeu, atenção, tá em jogo. Ficou na marcação. Fim do primeiro tempo, 0-0, daqui a pouco toda a segunda etapa. Caio, olha...
O juiz apita, então vamos para a segunda etapa. E vamos ver quem toma a iniciativa. Passes de qualidade, o time vai girando a bola de pé em pé. Atenção, olha o gol! Ela sai, e é escanteio. Bateu por cima na área. Corta o cruzamento, mas não afasta o perigo. Outro passe preciso, erra nada. Matar. Intercepta o passe na hora H. Recupera a defesa numa boa. Matar. Devolve a bola para eles. Santos. Olha o ataque, pode vir perigo. Toma, toma, limpo, sem falta. Não quis saber de brincadeira e isola pela linha lateral. Errou feio a cobrança, perde a bola de graça. O time toca bem a bola, vai mantendo a posse. Bloqueia, é pênalti, pode colocar na marca fatal. É para passar à frente, tem que fazer. Defendeu, ele deu uma telegrafada, o goleiro esperto pega. Escanteio, tá na área. A defesa corta o cruzamento, manda para longe. Olha a chance do contra-ataque. Enfiou, bola rápida. Olha aí o número de finalizações, Vilani. Tá claro que as equipes não estão contentes com o empate. E parece que vão lutar até o fim para buscar a vitória. O jogo tá bom de assistir. Tocou nele e saiu, arremesso marcado. Se antecipa e corta. Rodríguez. Matar. Pra fazer! Porta fechada, carimba! Chegou limpo no desarme! Tenta abrir o jogo. A bola de graça. A marcação estava ligada, esperta, corta o passe. A bola roda, roda de pé em pé com qualidade.
intercepta a bola no ataque. Entrada limpa, precisa, retoma na boa. Fica com a defesa, bola interceptada. Juizão de olho no cronômetro, tudo igual, desce pro ataque. Fica na marcação. Pode vir ataque perigoso por aí. Vem, bola rápida. Bola bloqueada. Passou de passagem, Caio. Linda jogada individual. Sem perigo no cruzamento, a bola vai fácil, fácil para o goleiro. Rodríguez. Bola enfiada para correr. Pegou, tem rebote. Tem arremesso no setor ofensivo. Posição boa para cruzar. Tempo estourando, o árbitro pede mais um minuto para a bola rolar. Até a última gota de suor eles acreditam. Olha só, tempo acabando, eles descem para o ataque. Levanta os braços, apita o árbitro, fim de jogo. Vamos! Agora eu quero ver. Apita o árbitro, começa a prorrogação. Agora o preparo físico pode fazer a diferença. Toca uma bola. Tan claro todo lo que siento. Hay cosas que me salen sin permiso. A las 11 de la noche, mi cuerpo pide alma y busco en tu espíritu mi mismo. No está claro todo lo que siento. Hay cosas que me salen sin permiso. A las 11 de la noche, mi cuerpo pide alma y busco en tu espíritu mi mismo. No es mi culpa, yeah. No es mi culpa, no es mi culpa, no es mi culpa.
Hacer las cosas y no la pillan, ya, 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 ya.